Então, vamos lá. Treinamento reto escavadeira aí. Isso aqui é o que? É a lança, né? Lança. Beleza. Show. Isso mesmo, vai lá. Faz o giro pro lado esquerdo, devagarinho. Com cuidado. Tomando cuidado para não bater em outras coisas aí, ok? Isso. Gira pra cá agora, pro lado direito todo. Perfeito. Isso. Isso mesmo, vai lá. Isso. Volta pro centro novamente. Isso aqui não pode ser feito na vala, dentro da vala, tá? Certo. Senão acaba tombando a máquina ou acontecendo alguma coisa, alguma eventualidade aí de... Isso. Agora com essa mão aqui, tira a mão de lá e empurra essa parte pra frente, vai lá. Tá destravado tudo aí? Tirou as travas já? Tirou, perfeito, vai até embaixo. Pode voltar novamente. Beleza. E agora, para abrir concha, como é que eu faço? E devagarinho, devagarinho, com calma. Com calma. Lembrando, pessoal, que a lubrificação é super importante, tá? Super importante aí. Tem um curso lá do cilindro ali, né? Cuidado para não bater, não pode ficar batendo concha, tá? Não pode danificar o equipamento. Beleza. Isso. Tem um curso máximo também. É, isso aí. Duas mãos agora, vai lá. Duas mãos. Abre lança pra mim. Abre lança. Abre concha agora. Faz o giro pra esquerda. Devagarinho. Baixa braço. Abre concha. Abre lança. Baixa braço. Abre mais lança. Isso não vai poder ocorrer, tá? Dá uma levantadinha um pouquinho na patola, porque a patola parece que não está. Isso. Mancadinho. Do lado de lá também, aqui tá torto pra lá. Beleza. Abre lança lá. Baixa braço. Isso. Nós vamos tirar o material velho, nós vamos tirar o material que tá por sobre a terra, tá? O dente pode entrar. Devagarinho. Senão. Não pode empurrar. Só trazer. Devagarinho, calma, devagarinho. Tá indo rápido. Isso, vai devagarinho. Fechando um pouquinho de concha. Devagarinho. E a lança, e a concha. E o braço levanta. Isso, fechando concha. Vai lá. Fechando concha, vai, só fechando concha. E subindo o braço, pode subir a criança, isso. Fechando concha, não vai cair o material. Vai cair o material. Isso, beleza. Fez o giro, jogou no monte. Vai lá, devagarinho, não pode correr. Beleza, vai lá. As três ferramentas juntas. Lança, braço descendo. Opa, muito rápido. Não. Uma pedra para bater no seu olho. Lança o braço abrindo, o braço abaixando, o braço abaixando, junto com. Vai. Isso, vai lá. Isso mesmo, vai lá. Isso, vai baixando. Vai abrindo concha agora. Abrindo concha um pouquinho. Junto com o braço baixando. Não, é braço que não é braço, não é lança. Lança já tá aberta. Olha. Braço baixo. Aquele material não pode sair rolando pra cá. Entendeu? Você entendeu? Entendi. Tá? Beleza. Abre tudo e gira pra lá de novo. Abre tudo, concha. Abre concha, cadê? Abrindo concha, cadê? É. Você viu que dá um daquele jeito? Sim, senhor, vai lá. Tem uma coisa acontecendo aí, você tá puxando alguma coisa que ela tá atrapalhando. Observa. Baixa braço.
fechando lança, fechando lança, fechando lança, ajustando, vai lá. Isso, um pouquinho de cada, vai lá. Tá muito rápido o... Controlando, vai lá. Controlando lança e controlando o braço. Fechando um pouco de concha, fechando um pouco de concha. Aliviando. Isso. Aliviando, vai lá, vai aliviando, vem trazendo. Vai fechando concha. Fechando concha, subindo o braço. Subindo o braço, braço sobe, braço sobe. Só braço sobe. Isso. Só braço sobe. Isso. Boa. Fez um pequeno giro, vamos lá pro monte. Muito bem, vamos lá. Braço e lança saindo junto. Não deixa passar, não, lança muito, tá indo, lança muito. Baixa braço. Isso, lança vai abrindo, junto, tudo junto. Sobe os dois, empurra os dois, vai. Empurra os dois, olha lá. Empurrando os dois, abrindo concha, junto. É isso aí, abrindo concha. Tá fácil? Tranquilo. Hã? Tranquilo. É isso aí. Devagarinho. Pessoal, lembrando, o equipamento precisa ser engraxado, tá? Precisa ser feito um checklist antes de todo o procedimento, tá? Seja bem-vindo à Correia Cursos e Treinamentos. Nós somos uma empresa de cursos e treinamentos e o nosso telefone é 11 99706 2097. Você pode estar entrando em contato com o nosso time aí, tá? E você pode fazer um curso online, inclusive, caso você queira aí. Seja bem-vindo aí. Um abraço do Correia, tá? Temos Correia Cursos e Treinamentos. O João ali fazendo seu treinamento, tá? De qualificação.